E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Queria começar esse vídeo agradecendo vocês, porque a gente bateu a marca dos 1.000 inscritos, galera. Eu tô muito feliz, tô muito contente. Tô com um sentimento de gratidão muito grande a vocês, porque sem vocês isso não seria possível, né? Então, eu agradeço a cada um de vocês que é inscrito no canal, a cada um que assiste o vídeo, que deixa um like, que compartilha. É muito importante saber que vocês gostam, né, de acompanhar esse tipo de conteúdo que eu crio, né? Então, tô muito feliz. Agora você pode apoiar o canal sendo membro do canal. Tem valores de 2, de 5 e de R$ 20. Então, se você gosta dos tipos de vídeo que eu faço, ou se eu já te ajudei de alguma maneira, você pode ser um membro, você pode apoiar o canal, porque eu quero investir em novos equipamentos. Então, você pode participar. Todo o dinheiro que eu ganho com o canal vai ser investido no próprio canal. Então, apoie o canal clicando aqui no Seja Membro e me ajude a crescer comprando melhores equipamentos, beleza? Hoje é segunda-feira, dia 12 de fevereiro de 2024. Não tá nada fácil a rua. Eu trabalhei alguns dias atrás. Tá bem feio o negócio, galera. A gente passou um mês difícil em janeiro. Achamos que seria melhor em fevereiro, mas não é o que tá acontecendo. Tá ruim, tá difícil. Mas vou sair pra rua hoje, vou trabalhar umas 12 horinhas aí. Agora vai dar 7h30 da manhã. Então eu não sei quanto eu vou conseguir fazer no dia de hoje. Mas eu vou tentar trabalhar pelo menos aí umas 12 horas pra ver quanto eu consigo faturar. Beleza? Criei um Instagram novo para o canal. Se você quiser acompanhar os bastidores dos vídeos, um pouco da minha rotina, vou estar sempre postando lá. Então siga esse Instagram aí. Beleza, meus amigos? Quem puder, fica comigo até o final. Valeu! São 7h30 aí, ó. Estamos zerados no trip, tanque cheio para a gente rodar hoje. E vamos ficar online aqui na Uber. Pouquinho mais tem um dinâmico, né? Então, estamos online aí na Uber. Tá ligando aqui em Drive também. Então, estamos online aí. Nenhuma das duas corridas compensa, né? Na verdade, essa daqui não sei se compensaria ou não. O fato é que ela é no cartão, né? E eu não aceito cartão por enquanto. Só dinheiro ou Pix, galera. Então, estamos online aí também na 99. Estamos full online em todas as plataformas. Deixa eu ver aqui as corridas. Tudo ativo. Deixa eu ver se eu estou aceitando dinheiro aqui na Uber. Isso. Então é força máxima hoje, galera. Vou estar aceitando todas as corridas curtas de 1,80, 1,90 ali eu já vou fazer. E corridas longas, galera, a partir de 1,40, 1,50 aí eu vou pra cima, tá? Ó, 1,50. Eu vou deixar passar essa, galera, pelo seguinte: como a gente tá com um pouquinho de dinâmico aqui, eu acredito eu que vá tocar alguma corrida melhor. Olha, essa daqui compensa bem mais, ó, R$ 15 pra andar 5 km. Pera, vamos ver se vai rolar essa daqui. Uma pena, né? Essa aqui já tá longe demais. Então, vamos continuar esperando aí, galera. Isso aqui que eu falo pra vocês, galera, que não dá pra fazer, ó. R$ 1 o quilômetro. Essa aqui eu vou jogar R$ 99. R$ 60, galera. 1,75 quilômetros. Pro passageiro, isso daqui deve ser um absurdo. Falar, nossa, R$ 60 e tal. Mas aqui é o justo, galera. O que ele quer pagar tá muito fora. Pagar menos de R$ 1 o quilômetro, galera. Eu não sei que motorista que vai fazer aquela corrida ali. Nem com um carro alugado não dá pra fazer ela, né? Então é óbvio que ele não vai aceitar, porque ele tá acostumado já a pagar esse valor. Porque tem motorista que faz, então. Nem vou entrar muito nesse mérito aí hoje, mas é óbvio que é isso que acontece, né? Olha só, pessoal, 1,15 o quilômetro. Então assim, R$ 99. eu não sei o que a 99 pensa, mas não é todo motorista que tem carro alugado, entendeu? No meu caso, o custo é bem maior, né? Então, como que eu vou ficar fazendo esse tipo de corrida, galera? Não tem nem cabimento, né? Aí, ó. Toca a mesma corrida com o mesmo valor, não aumenta o valor. Então, a gente vai recusando. Aí, ó, 1,50 lá pro centro. O centro vai estar movimentado hoje, acredito eu. Então, bora nessa primeira aí, ó. 38 minutos, R$ 33. Ó, aumentou um pouco essa, hein? Mas vou fazer a da Uber
parece ser mais interessante, beleza? Bora lá. Finalizei a primeirinha, ó, tava com 20 km, aí eu rodei mais um pouquinho para chegar até aqui onde eu tô. Então, 33,75 aí na Uber somente até o momento, beleza? Eu fiquei esperando ali uns 20 minutos, galera, não tá tocando nada. Então eu decidi aceitar uma corridinha aqui da 99 de 8 e pouquinho. Pagou próximo dos R$ 2 aí o KM. Porém, no tempo não valeu tanta pena, né? Vou gastar uns 15 minutos para fazer. Mas bora lá fazer essa segundinha do dia, meus amigos. Então já vai dar 15 para as 9 aí, ó, com 26 rodados. Estamos com 33 na Uber e 8,89 na 99, beleza? Estamos com a média baixa, galera. Espero que essa média melhore aí durante o dia, né? Estamos aqui no em frente ao Unimart Shopping aqui, Jardim Aurélia, e é isso. Mercado, galera, ó, é ali pra Vila Industrial, o preço tá super bom e outro motorista aceitou. Eu iria jogar uns R$ 15 aí por ser mercado, mas não deu nem tempo, né? Nem as corridas curtas estão pagando R$ 2 o KM, galera, olha só, R$ 1,50, R$ 7, ó. Pessoal, tô indo bater lata, vou subir ali pro Covabra, que é aqui na região do Enxuto aqui, nada, galera. Estamos quase batendo a segunda hora de trabalho aí com R$ 40, galera. Então tá dando uma média de R$ 20 por hora. E agora eu consegui pegar uma corridinha pela InDrive, pagando próximo dos R$ 2 o quilômetro aí, corrida de R$ 21. Estamos chegando aqui já no passageiro, bora fazer essa daqui, galera. Com uma corridinha da Uber aqui, R$ 2 o quilômetro, porém uma corridinha curta, R$ 10. 10 minutos para fazer. Bora lá. Segunda corridinha da Uber, hein, galera? Desde as 7h30 da manhã online para conseguir fazer a segunda agora. Então, vamos lá fazer essa. 89 centavos o quilômetro, olha isso. Que isso. Corrida aqui. Vou jogar próximo de uns R$ 2 aí, né? Deixa eu ver, 18, 19. É R$ 20, galera. R$ 2 o quilômetro, exatamente. Aceita? Tá bom que foi aceita. Tão rápido assim, foi algum bug aí, né? Então, assim, as corridas estão inviáveis de fazer. Olha, por exemplo, essa daqui, ó. Essa daqui, se a gente joga 10, 2,8 km, fica um valorzinho razoável, né? Fica lá na rodoviária. Mas os passageiros não estão aceitando, galera, essas negociações, entendeu? Porque é o que eu falei nos vídeos anteriores aí, o passageiro tá ficando mal acostumado. Pessoal, aceitei uma corridinha da Uber de R$ 13, pagando R$ 1,90 aí o quilômetro, para ir ali para a região da Norte Sul. Então, bora lá. Cachei algumas corridinhas curtas pela Uber, uma atrás da outra, tocou algumas, todas curtinhas. E eu acabei de finalizar mais uma aqui de R$ 8. E agora tocou uma corrida lá pro Jardim Florença, R$ 33. Então foi super interessante essa corrida. Estamos chegando aqui no passageiro e bora fazer mais essa, galera. Então estamos no Jardim Florença, na região do Campo Grande. Finalizei a corrida de R$ 33 da Uber. E agora já tocou uma outra de R$ 11, corridinha curta também. R$ 2 o quilômetro aí. Finalizei uma corridinha curta aqui da Uber de R$ 11. E agora eu aceitei uma corrida lá para Bragança Paulista, galera. Eu sinceramente não sei se vai ser uma boa. A corrida pagou R$ 113, quase 80 quilômetros aí. Então tá pagando R$ 1,40 aí, menos de R$ 1,50 o quilômetro. Decidi aceitar para aumentar o montante, porque no tempo foi super justo, né, o valor, mas no quilômetro nem tanto. Como 80% do trajeto aí é rodovia, decidi aceitar, galera. Então, bora. Tinha aceitado uma corrida lá para Bragança Paulista, mas o passageiro cancelou. Deu 2 e pouquinho de taxa. Acredito que tá bom a taxa, porque eu tinha andado acho que uns 500 metros só e quase nem esperei ele lá, nem tinha dado tempo ainda. E ele já cancelou, então deu 2 e pouquinho de taxa. Tô com 90 quilômetros rodados, tô próximo de um posto de combustível aqui,
tem uma conveniência lá e eu vou comer um salgado. Agora é 10 para 1. Então assim que eu parar ali, eu já venho atualizar vocês aí dos valores, beleza? 10 para 1 com 90 rodados. Fiz R$149 na Uber. Só R$18,90 na InDrive. E somente R$8,89 na 99, beleza? Esses são os valores até o momento. Tá bem parada essa região aqui do satélite. Então eu decidi aceitar uma corrida aqui do Sirius lá pro Jardim das Bandeiras, que pagou R$1,50 e o KM, beleza? Então bora lá buscar o passageiro, galera. E essa corrida aqui, galera, vocês fariam? Lá para São Paulo, 94 km, R$108. Que isso? Tá um dia ruim. Agora é 15 para as 3 da tarde, fiz 200 e pouco só. Então tá bem complicado, bastante horas aí, só corrida ruim tocando, corrida de 1,10, 1,20. A 99, pelo amor, galera, só lixo, só corrida lixo. A InDrive não dá nem tempo de aceitar, porque alguém já aceitou, não sei. Os caras devem ter um aplicativo que aceita a corrida automaticamente, porque aparece, eu tento clicar para negociar e alguém já aceitou. Ó, uma corrida de R$13 aqui pela InDrive, acabou de tocar. Corridinha curta. Se rolar, aí, rolou. Bora fazer essa corridinha de R$13 então, galera. Que tirando a taxa aí, de 1,30, né? Vai sobrar 11,70. Então, bora pra cima, valeu. Quase meia hora parada aqui no Jardim Chapadão. Só corrida ruim pela 99. Uber não tá tocando nada, InDrive não tá tocando nada. Então eu decidi aceitar uma corridinha que tocou pela Uber de 1,50, tá? Corrida de R$22 pagando 1,50 e o KM. Vamos fazer essa, mas com dor no coração, galera. Essas corridas com valor baixo assim, eu sinceramente não gosto de fazer. Mas vamos lá. 5h20 da tarde nesse trânsito maneiro. E depois de muito tempo, tocou uma corridinha de R$2 o quilômetro, corridinha da Uber. Estamos a 500 metros aqui do passageiro. Bora fazer mais essa, meus amigos. 6 horas da tarde, estou aqui em Barão Geraldo com 183 rodados, R$37 somente na 99, R$48,60 na InDrive e na Uber R$255. Esses são os valores, pequenos valores até o momento. Galera, olha essa corrida que tocou pela InDrive. Tá a 34 km de mim. Como que, né, vai entender, né, o que se passa. Decidi mudar meu posicionamento, fiquei ali uns 20 minutos, nada. Nem corrida ruim não tá tocando, tá tudo parado os aplicativos. Então eu vou ir tocando mais pra frente, vou ficar aqui em Barão Geraldo mesmo, mas naquela área ali que eu tava, tá bem ruim. Então eu vou seguir um pouco aqui, pra ver se melhora, se toca alguma corrida pra gente conseguir sair daqui de Barão Geraldo. Tem tantas pessoas aqui e nenhuma corrida, é muito estranho isso, mas é isso. É, meus amigos, Barão Geraldo tá bem devagar. Já parei em 3 pontos diferentes aqui e nada. Nem corrida ruim não tá tocando, então vou batendo lata pelo menos ali até perto do Taquaral ali, pra ver se eu consigo pegar alguma corrida, né? Olha essa corrida aqui, galera, ó. Um por um. R$1,06 o KM. E ainda tá longe pra buscar, ó. Se fosse no sentido que eu tivesse indo, talvez eu até pegaria. Vou deixar gravando aí pra vocês, galera, um pouco do trajeto que eu bati lá, tá? Cheguei na região do São José aqui. Na verdade, São José é essa escola, né? Aqui é Taquaral já. Com 190 rodados às 10 para 7. Vamos esperar corridas daqui agora, galera. Aí, pessoal, 2 minutinhos parados aqui. Já tocou uma corridinha da InDrive. R$17, que vai me sobrar aí 15,30, né? 6 quilômetros, então pagou mais de R$2 o KM aí. 1 km do passageiro, bora lá fazer mais essa.
Então, finalizando aqui o dia, ó, às 8h30, foram 13 horas aí praticamente de trabalho, 225 rodados, R$255 na Uber, R$72,90 na InDrive e R$62,52 na 99. Esses foram os valores. Então, nosso fechamentinho aqui então, pessoal, ó, foram R$255 na Uber, R$72 na InDrive, R$62 na 99 e R$10 de gorjeta, o que dá um total bruto aí de R$400,45. Em vermelho tá quanto a gente gastou de combustível, então foram 225 rodados, R$95 aproximadamente. Em amarelo tá o nosso valor por quilômetro, que foi R$1,78 e R$30,80 por hora. Então a gente conseguiu atingir um total líquido de R$305,45 em 13 horas. Então é isso, encerrando o dia por aqui, foram 13 horas trabalhadas para fazer somente R$390. Acredito que com a gorjeta devo ter atingido aí os 400, mas é muito pouco, galera, é muito pouco. Deu uma média aí de R$30 por hora e R$1,70 por quilômetro. Então assim, não foi bem nem no quilômetro e nem no tempo, né? Tão bem difíceis as corridas. A 99, galera, pelo amor, olha, é só corrida de 1,5, 1,10, 1,15. As melhores é 1,20 aí, 1,25. Então, assim, não dá para trabalhar com o carro próprio, né? Que é o meu caso. Talvez com o carro alugado até valha a pena, né? Por você ter um custo menor aí por quilômetro. Então, talvez dê para trabalhar de uma maneira melhor com o carro alugado. Mas com o carro próprio, tá inviável a 99. A Uber ficou muitos períodos do dia, ficou parada, sem tocar nada, galera. Às vezes tocam algumas corridas, inclusive minha taxa tá subindo bastante. Porque as corridas que aparecem estão sendo razoáveis ali, algumas são ruins, mas a maioria está sendo razoável, então eu estou conseguindo subir minha taxa, mas está tocando pouco, galera. E a InDrive, dificilmente eu consigo aceitar a corrida. A hora que aparece uma corrida que eu clico, alguém já aceitou. É incrível. Eu não sei o que que acontece, não sei se conforme você vai trabalhando mais na InDrive, a preferência de corrida acaba sendo sua, mas eu não consigo aceitar muitas corridas na InDrive. Então, fiz esses valores aí. Achei que foi bem ruim o dia de hoje, pelo tempo que eu trabalhei, né? Mas feliz por ter chegado bem, sem nenhum imprevisto, nenhuma dor de cabeça, nenhum passageiro deu dor de cabeça, né? Inclusive, os passageiros não têm culpa dessa situação, a não ser na 99 negocia. Eu não consegui negociar nenhuma corrida hoje, galera. Nenhuma. Aparece uma corrida por R$10. Eu tento jogar 12, o passageiro já não aceita. Ele quer pagar só os 10. E aí já some a corrida. Significa que algum motorista aceitou. Então os motoristas estão se rendendo aí às vontades do passageiro. Enquanto todo mundo não tiver a mesma mentalidade, não vai melhorar os aplicativos. Eu desci um pouco o meu nível. Vocês veem aí que eu aceitei algumas corridas de 1,40, 1,50 aí. Algumas de R$2, então minha média ficou no 1,70 aí, né? Pra mim é baixo. Na verdade, eu tinha certeza que seria melhor. Eu tinha a ideia de fazer uns R$500, R$600 aí no dia de hoje. Mas impossível, galera, impossível. Pra conseguir atingir esse valor de R$500, eu teria que rodar mais de 500 km. Aí eu conseguiria, nesse tempo que eu trabalhei. Bem chato trabalhar dessa maneira. Você sai na boa vontade, você sai feliz, você sai empolgado pra trabalhar. E é 2 horinhas na rua, você já desanima. Vocês viram aí que na parte da manhã, nas 2 primeiras horas, eu fiz R$40 somente, galera. É muito pouco. De uma forma geral, os aplicativos estão horríveis. Você é pai de família e está pensando em abandonar o seu serviço para entrar nos aplicativos, não é a hora de fazer isso, galera. Não é a hora. Dá uma segurada. A gente tem a esperança que melhore, mas não melhorou ainda. Janeiro foi horrível, então todo mundo estava crente que em fevereiro seria melhor e não tá, não. Tá ruim ainda. Inclusive o pessoal do grupo lá tá tudo reclamando que tá ruim. Alguns saíram pra rua hoje, ficaram meia hora trabalhando, já foram embora, porque é difícil, né, de trabalhar desse jeito. Mas é isso. Siga lá o Insta novo que eu fiz, Guia do Uber. Eu vou postar os bastidores dos vídeos lá. Não postei nada ainda, mas vou começar a postar, então já sigam lá. Seja um membro do canal, você pode me ajudar com qualquer valor aí, pra me ajudar a comprar novos equipamentos aqui, pra tá investindo no canal, né? Então, você pode apoiar o canal dessa maneira, clicando aqui no Seja Membro. E deixa um like aí para fortalecer, tá bom? Se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal, beleza? Obrigado por ter acompanhado o vídeo até aqui. Obrigado por ser inscrito do canal. Obrigado por compartilhar, por comentar, por dar like. Eu agradeço a cada um de vocês.
Essa marca de 1.000 inscritos é muito importante para mim. E agora é rumo aos 2.000, né, galera? Desejo boas corridas aí aos motoristas. Desejo saúde e boa sorte a todos. E até a próxima, galera. Valeu!